É, são novidades positivas e nós vamos falar sobre isso agora e outros assuntos com o secretário municipal de saúde de São Paulo, Edson Aparecido. Secretário, boa tarde. Boa tarde, Denise. Estou à sua disposição. Bom, secretário, São Paulo avançando no cronograma conforme era previsto. O senhor falava dessa possibilidade de vacinação até 30 anos ainda nesta semana. Aí haverá um cuidado especial com as grávidas na próxima segunda-feira e depois teremos aí a descendo o cronograma aí por faixa etária. 80% da população com uma primeira dose. Agora, tem uma preocupação, secretário, inclusive porque estão sendo anunciadas flexibilizações. Se fala no governo do estado de São Paulo de uma flexibilização maior a partir do dia 1º de agosto, dados os números aí mais recentes de internação, de novos casos de coronavírus e mesmo morte. Agora, ao mesmo tempo, nós temos a confirmação de novos casos da variante Delta. E acompanhando o noticiário internacional, a gente vê que essa é uma preocupação novamente no mundo, não é? Porque nós temos alguns países que têm uma vacinação avançada, pelo menos a primeira dose, mas talvez até mais avançados do que o Brasil, ou mesmo São Paulo, na segunda dose. E registrando o avanço dessa variante que tem uma capacidade de contágio maior. Como é que se lida com essa situação? Como é que é a sua preocupação cuidando da área da saúde aqui de São Paulo? Olha, nós já há mais de 60 dias estamos fazendo monitoramento da nova variante, enviando 600 testes positivos dos 96 distritos da cidade, para sequenciamento genético junto ao Instituto Butantan, desculpe, junto ao Instituto Adolfo Lutz e também junto ao Instituto de Medicina Tropical da USP. Foi graças a esse trabalho que nós conseguimos fazer a localização e a identificação de 12 pessoas aqui na cidade que estão com se contaminaram exatamente com a chamada variante Delta. Fizemos as barreiras sanitárias em aeroportos, terminais de cargas e também terminais de ônibus aqui na cidade, que davam acesso aos outros estados que tiveram a comprovação dessa variante. Nós temos hoje 50% dos leitos de UTI ocupados e 30% dos leitos de enfermaria. É a menor taxa desde o surgimento da pandemia, mesmo em novembro e dezembro, quando nós tivemos a queda dos números na cidade, não havíamos chegado a esse patamar. E com o avanço da vacinação, aqui na cidade de São Paulo, devemos chegar no próximo sábado com 80% das pessoas elegíveis com mais de 18 anos vacinadas com pelo menos uma dose. Isso nos faz crer que a gente tem hoje uma situação de estabilidade. Evidente, a pandemia continua, as medidas de segurança sanitária, como não aglomeração e uso da máscara, devem se manter. E estamos fazendo todo o monitoramento desses 12 casos confirmados aqui na cidade, os contactantes, rastreando exatamente as pessoas que tiveram contato com essas pessoas positivadas. O enfrentamento da pandemia se dá exatamente dessa maneira. Quando a pandemia avança, nós cuidamos da sociedade no sentido de que ela se proteja, e fizemos isso ao longo de todo esse 1 ano e meio. Quando a pandemia recua, é possível, se respeitando medidas sanitárias, avançar na abertura do funcionamento da sociedade, dos setores econômicos, né, voltando, de certa forma, à normalidade. Hoje mesmo, um hospital de catástrofe, que era o Hospital de Itaquera, que nós tínhamos, era inteiramente Covid, há poucos meses atrás. Hoje nós estamos voltando à normalidade, inclusive abrindo novos leitos de UTI neonatal, permitindo a retomada de partos, enfim. Isso tudo a gente fez ao longo da pandemia. Você vai observando o cenário, vai tomando os cuidados necessários, mas hoje, sem dúvida nenhuma, com o avanço da vacinação, nós temos um controle, estamos um passo, eu diria, à frente da doença aqui na cidade de São Paulo. É, agora é difícil esse controle com relação a outros estados, que talvez os outros estados não tenham o mesmo tipo de monitoramento, e mesmo na chegada, a questões como medição de temperatura podem não identificar alguém que esteja contaminado ou tenha tido contato com quem está contaminado. É uma situação que temos que colocar. E a outra é a resistência de muita gente em tomar aqueles cuidados. Tem gente que acha que tomou a primeira dose da vacina que está protegido, ou que já teve a doença que está protegido e não é o fato. E uma resistência que a gente vê desde o começo.
começo, daquelas pessoas que querem mesmo aglomerar, são as baladas que nós estamos acompanhando todo final de semana, as ações aí de fechamento, de aplicação de multa. Então, tem uma certa irresponsabilidade desde o começo da pandemia, que talvez tenha até complicado ou dificultado a reabertura de fato da atividade produtiva, né? Não, sem dúvida. Eu acho que nós continuamos com aquelas blitz todos os finais de semana, a Vigilância Sanitária, a GCM, a PM, a Polícia Civil, uma ação conjunta do Governo do Estado e da Prefeitura. Quantas baladas? Mais de 2.500 baladas fechadas ao longo de todo esse período. Quer dizer, gente irresponsável, quer queira os promotores, quer queira aquelas pessoas que acham que a pandemia passou, se contaminam, levam a contaminação para casa, contaminam a família, né? E a pandemia, ela continua existindo, ela continua levando pessoas a óbitos no Brasil e na cidade de São Paulo. É por isso que todo cuidado é pouco. Nós precisamos, e o processo de abertura econômica da cidade, das atividades como os parques, né, que aqui já foram anunciadas, estão sendo condicionadas, Denise, exatamente ao avanço da vacinação. Nós abrimos a Avenida Paulista porque chegamos a 70% de pessoas vacinadas com pelo menos uma dose, né? Vamos abrir o Anhangabaú e o funcionamento novamente dos parques nos horários antigos, né? Se chegarmos até o final de semana a 80% das pessoas com mais de 18 anos tendo tomado a primeira dose. Então, a gente vai fazendo todo esse acompanhamento, esse monitoramento criterioso. Permitimos agora a volta, inclusive, às aulas presenciais, né, levando-se em conta, né, o distanciamento de 1 metro entre os alunos, né, no caso das creches, apenas 60% do funcionamento. Então, isso tem que ser feito sempre com muito critério e as pessoas ajudando. Na medida que as pessoas ajudarem, se vacinarem, e a adesão à vacinação tem sido muito alta na cidade de São Paulo. Em média, 98% das faixas etárias estão se vacinando, o que é um dado muito positivo. Então, é preciso exatamente tomar os cuidados necessários, né, avançarmos na vacinação e, evidentemente, fazemos com que a volta à vida à normalidade e seja acompanhado do respeito a essas medidas. Agora, secretário, foi feito algum levantamento do motivo de as pessoas não retornarem para a segunda dose? Inclusive, ciclicamente, a prefeitura e outras cidades têm tomado esse cuidado de buscar as pessoas, de chamar para a segunda dose, que isso é importante para a imunização. Eu conheço pessoas que não querem nem a primeira dose, porque ainda apostam naquele tratamento preventivo. Mas quem chega a tomar a primeira dose, por que não retorna para a segunda? A prefeitura tem a... Temos sim, nós há cerca de 2 da dose. A sua grande maioria ficaram doentes entre a primeira e a segunda dose, por isso que nós fizemos o dia D de vacinação da segunda dose. Continuamos a fazer permanentemente a chamada busca ativa dessas pessoas, vacinando essas pessoas em casa. Por isso que nós reduzimos, inclusive, esse número de pessoas que não tomaram a segunda dose para menos hoje de 50 mil pessoas. Era 3 vezes mais, né? Acho que as pessoas estão mais conscientizadas, inclusive o volume de pessoas que tem agora, pelo período que chegou, pelo momento que chegou de segunda dose da sua faixa etária, nós temos tido um acesso muito grande, aliás, né? Todos os dias uma quantidade... Nós temos ultrapassado, Denise, para você ter uma média de 75 mil pessoas que tomam a segunda dose todos os dias, o que é também um fato bastante importante. É isso, ouvimos o secretário municipal de saúde aqui da cidade de São Paulo, Edson Aparecido. Secretário, muito obrigada, uma boa tarde. Obrigado, eu que agradeço, boa tarde.